verdade. A mensagem do dia. Mensagem do dia. Quando você escolhe a sua saúde mental, muitas pessoas ao seu redor não vão entender o porquê das suas escolhas. Mas lembre-se, é um processo e ele precisa fazer sentido para você. Escolher a sua saúde mental vai ter um preço, e eu não falo do financeiro, mas vai te custar companhias, lugares, vícios e dizer não para tantas outras coisas que você nem imaginava. Quando você escolhe a sua saúde mental, você se sentirá sozinho muitas vezes, mas nunca esqueça que você sempre será a sua própria companhia. Quando você decidir cuidar da sua saúde mental, você também vai cuidar do seu corpo, da sua alma, e vai começar a tomar as decisões que sempre adiou. Quando você escolher se cuidar, o mundo vai te mostrar novas possibilidades. E acredite, você vai ver um lado seu que nem imaginava existir, mas que sentia que sempre esteve em algum lugar dentro de você. Quando você decidir se conhecer, também vai conhecer quem se pareça muito mais com você. Quando você decide pela sua saúde mental, muitas dúvidas se vão e as respostas que sempre procurou vão te encontrar. Quando você resolver cuidar da sua saúde mental, você estará dizendo não para muitas outras coisas. Você finalmente decidiu dizer sim para si mesmo. Pense nisso e procure ser feliz, porque eu continuo acreditando muito em você. Liberdade. Mensagem do dia. Mensagem do dia.